Hi guys, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Matheus e hoje nós vamos à nossa aula 6 desse módulo lindo que é o módulo de produção de documentos. Antes de mais nada, bebam água. Já bebeu água hoje, mano? Tu também? O mano, ele tá apaixonado. Ele fez um coração cabelo do lado de lá, assim, botou a inicial da mulher ainda no meio. Vamos lá. Hoje nós iremos falar sobre estrutura de tópicos, tá? Estrutura de documentos. Por que eu devo estruturar um documento? Alguém sabe dizer? Cortou o cabelo, mano? Não, eu tirei para lavar. Mano. Tirei para lavar. Pô, sacanagem. Claro, né? O cara tinha o cabelo grandão. Tá pequenininho, não cortou, não. Cortou, não. Rapaziada, é extremamente necessário que vocês estruturem o documento de vocês, porque ele precisa de uma organização, tá? Bom dia, meu 10. Ele precisa de uma organização e uma estrutura para que ele seja lido de forma fácil, simples, tá? Entendam, toda vez que você produz um documento, você tem que pensar na forma como a pessoa que vai receber esse documento vai fazer a leitura do mesmo, tá? Então, se eu não estruturar o meu documento de forma linear, de forma clara, traçando e mostrando o meu objetivo, tá errado. A produção de trabalhos acadêmicos para demonstração do conhecimento adquirido ao longo de um período é algo comum de se ocorrer em final de cursos. Inclusive, nesse aqui vocês também vão precisar estruturar o documento de vocês. Inclusive, na escola, vocês devem entregar vários trabalhos aí diariamente, semanalmente, enfim, não sei com que frequência, mas vocês entregam trabalhos que necessitam estar estruturados também, tá? Porque eu tenho certeza que alguns professores de vocês pedem o um trabalho de acordo com as regras da ABNT. Não pede, devia pedir, né? Talvez vocês já tenham visto aí, tá? O trabalho acadêmico, gente, ele é constituído por seções e subseções. Como falamos anteriormente, essa divisão tem como finalidade organizar as ideias e facilitar a montagem do sumário, tá? O sumário, que hoje também faz o um papel imprescindível, que é documentar o teu documento. Imagina aí uma situação assim. Basicamente, ele diz como está a organização do teu documento para quem for fazer a leitura e encontrar com mais facilidade o que deseja. Tá? Então, cada seção precisa conter um indicativo numérico, seja um algarismo arábico, enfim. E um título, tá? Esse escolhido de forma, conforme o assunto que será desenvolvido no corpo do texto. O trabalho acadêmico contém seções primárias, secundárias e terciárias. Tá? Você, por sua vez, pode até incluir quaternárias e quinárias, mas a gente nunca recomenda isso aqui. Não é recomendado, tá? Usa-se em trabalhos específicos, em que você precisa fracionar demais ali a demonstração, a leitura, você precisa, de fato, detalhar muito ali para você usar essas seções, tá? Um exemplo. Tá, nós temos aí introdução, lembrando que basicamente isso aqui já está numerado. A introdução é o título da seção primária, beleza? Então eu tenho uma linha em branco com espaçamento de 1,5. Então entre essa e essa linha eu tenho 1,5 centímetros, mas eu tenho uma linha em branco aqui e aqui eu tenho mais 1,5, tá? E aí eu tenho a seção secundária. O que é a seção secundária? 1.1 é uma seção secundária, tá? Talvez vocês já tenham visto alguns documentos que eu tinha 1.1.1, 1.1.3, 1.1.4, enfim, diversas outras opções, que essa seria, esse seria o título da seção terciária, tá? Uma linha em branco com espaçamento de 1,5 e aqui um conteúdo, certo? Que ali no dia ele diz a gestão de pessoas por competências é um tema que vem merecendo crescer, enfim, outra história.
Nada a ver com o que eu estou querendo exemplificar para vocês. Então vamos lá, títulos da seção primária. Você deve digitar o número e o título da seção separado apenas por um espaço em branco, tá? Devem ter fonte Arial, tamanho 12, negrito e todas as letras maiúsculas. Tranquilo? Suave, né? Você pode digitar o título da seção secundária com o um número separado por apenas um espaço. Todas as letras maiúsculas devem ter fonte Arial tamanho 12, todas as letras maiúsculas também, certo? Basicamente, você faz isso aqui como seção secundária. Ali, ó, ainda existe a seção terciária, que pode ser formatada sem caixa alta e sem negrito, tá? Veja, por exemplo. Eu inicio de forma padrão, tá? Primeira letra maiúscula, como é um título, eu posso usar todas as primeiras letras maiúsculas, mas pelo fato de ser título apenas, tá? Uma linha em branco com espaçamento de 1,5 e ali eu vou listar o restante do texto. Beleza, gente? Tranquilo aqui? Suave? Vocês entenderam a questão da numeração? Hoje temos marcadores que fazem essa numeração, inclusive, para a gente. No trabalho acadêmico, existem títulos sem indicativos numéricos, tá? Como é o caso da lista de símbolos, resumo, sumário, referências, glossário, apêndice e anexo. Nesse caso, a recomendação da ABNT é que o alinhamento seja centralizado. Então, cara, o seu título não possui indicativo numérico. O que que eu faço? Adiciono o título centralizado. É para ir adicionando um bocado de espaço ali? Não, não é para ir adicionando um bocado de espaço ali. Tá? Já mostrei para vocês como centralizar algo. É só selecionar e centralizar. Beleza? Importante, evite colocar os títulos das seções no final da folha e o texto na página seguinte. Gente, se você for fazer isso, quebra a seção ali, usa quebra de seção. E aí você insere o título na folha de baixo e em seguida o texto. Não deixe o título na folha de cima e o texto na folha de baixo, não. Porque na hora de fazer a leitura, a pessoa olha lá no finalzinho tem um título. Aí ela olha, o que que tem mais para baixo? Não tem mais nada. Então, tá na outra página, tem que virar. Enfim, tá? Como visualizar a estrutura de documentos? Rapaziada, no Google Documentos ou Documento Google, para visualizar a estrutura de tópicos do seu documento, clique em Ver, Abrir e depois Estrutura de Tópicos do documento. Ou clique nesse símbolo aqui, ó, de Estrutura de Tópicos no canto superior esquerdo do documento. No Word Online, você pode criar e formatar uma estrutura de tópicos manualmente, mas você não consegue visualizá-la, tá? Basicamente, deixa eu abrir aqui um documento para a gente de fato ver, para exemplificar para vocês como funciona e tudo mais. Vou iniciar um documento em branco aqui. Ele vai aparecer aqui à esquerda. Olha lá, estrutura de tópicos já. Já aparece aqui assim, certo? O que eu vou fazer? Eu vou esconder isso aqui e aí eu posso clicar mais uma vez para visualizar. Eu posso ir criando, ó, vários documentos aqui, insira o resumo do seu documento aqui, tá? Sei lá, se eu colocar aqui um. Introdução. Certo? Eu tenho um resumo salvo, beleza? Posso editar isso aqui, é um resumo, tá? É uma ideia. Eu não adicionei texto nenhum aqui ainda para que a gente consiga fazer de fato a estrutura, calma, tá? Eu tenho hoje listas numéricas que fazem esse trabalho para a gente. Por exemplo, eu vou pegar aqui uma lista, ele adicionou um ponto, que eu posso pegar aqui introdução. E aqui, nesse caso, a lista, ela vai me permitir fazer isso direto, por várias vezes, né? Professor, mas como é que eu vou adicionar aqui uma seção secundária? Só apertar Tab no teclado, tá? Que ele adiciona ali uma seção secundária. E aí você consegue inserir o texto que você quiser, beleza? Se der Enter, ele vai adicionar outra seção secundária. Der Enter e apertar o Tab, ele adiciona uma seção terciária. Tá? Isso aqui é estrutura.
É organização, tá? Então, tem alguns pontos em que eu vou poder usar isso aqui dessa forma. Hoje, professor, desculpa o atraso, meu cavalo tinha sumido. Cavalo? Tá, né? Tudo bem. Achou o cavalo, né? Espero que tenha encontrado. Então, rapaziada, é o seguinte. Aqui, eu insiro. Eu tô rindo, mas com todo respeito, tá, Daniel? Assim, espero que você tenha achado o cavalo, cara. Tá bom, tá bom. Aqui eu tenho essa estrutura. A gente pode trabalhar com essa estrutura na hora de formular ali, de fato, formular um conteúdo, digamos assim. E aí eu posso, por exemplo, pegar esse texto aqui e definir ele como um título, certo? Que aí ele vai montando dentro da minha estrutura de tópicos automaticamente aqui, ó. Esses arquivos, tá? Então eu pego isso aqui, adiciono, por exemplo, como subtítulo, tá? Posso pegar esse camarada aqui e adicionar como título 1. Pego esse conteúdo aqui e vou adicionar como título 2. A gente digita. Ele vai criando, ó, e vai adicionando aqui as estruturas, tá? Isso aqui é uma brincadeira básica, tá, gente? Eu vou excluir tudo isso aqui. É besteira isso aqui. Tá? Mas que é extremamente necessário para vocês usarem. Eu digo besteira se for zoando, tá? Relaxa. Quem perguntou se era básica aí? Não, não é tão básica, não. Tá? Vamos lá. Deixa eu pegar aqui um gerador de texto aqui. Loren Y, vou pegar vocês, porque eu quero vários títulos mesmo. Usa aquela artimanha que eu passei para vocês, Ctrl Shift V, ele cola assim, só que no caso, vou botar um pouco menos de zoom, tá? Bom, beleza. Vocês estão vendo que isso aqui é um título, né? Posso ter como título. Então, se eu vier aqui adicionar título 1, olha lá, ele já na minha estrutura de tópico já formula um título 1 ali, ó. Se eu vier aqui adicionar título 1 mais uma vez, ele adiciona um título a mesmo nível, tá? Se eu vier aqui e adicionar título 2, ele entende, ele estrutura esse segundo título, tá? Como se fosse uma seção secundária desse título. Só que como eu não adicionei numeração, eu posso fazer assim, por exemplo. Tá? 1.2, na verdade 1.1. Por que que não pode colocar 2? Porque em teoria essa seção tá dentro dessa aqui, ó. Aí, então, 1.1 seria uma atualização dessa versão, se a gente fosse chamar de versão. Tá? E aí, se eu quiser pegar esse daqui, depois eu adiciono como título 1 também, tá? Para adicionar uma outra seção aqui embaixo, olha lá, aqui, na verdade, aqui já está interessante. Vejam o que acontece muito. Eu pego muito dever. Que o camarada pega isso aqui, ele colocou como título. Vocês estão vendo aqui, ó, que tá como título, né? Só que o restante do texto está todo embaixo. O que que eu faço com um camarada desse? Não sei, dá vontade de. Enfim. Cara, vem aqui e insere uma quebra de seção. Olha que lindo. Seria uma quebra de seção, você tem o título na parte de baixo e tem o restante do texto na página de baixo. Você não mistura nada. Professor, tem como fazer isso no celular?
Salvo engano, tem como sim. Como você mexer com estrutura assim. Tá? Então, ó, isso aqui é estrutura de documentos, beleza? A gente usa a seção secundária quando eu quero, por exemplo, fazer uma espécie de atualização, ou se aquele conteúdo ainda faz parte daquele título, só que é um incremento, tá? Aí eu uso essa seção secundária para isso. Iniciou um novo conteúdo? Eu uso o título 1 mesmo, padrão, sem estruturação primária, secundária, terciária e por aí vai. Ok? Tranquilo aqui? Pegaram? Tá. Tem muitas funções que no celular não tem. Realmente, tem muitas funções que no celular não tem. Mas, salvo engano, cara, a estrutura de tópicos aparece sim no celular. Tá? Você vai selecionar uma parte do texto, colocar como título, salvo engano, aparece. Beleza? Tá. Aqui nesse caso, o que eu tenho que corrigir é que esse texto aqui, ele devia estar em Arial 12. Na verdade, até isso aqui. Isso aqui é tudo Arial 12. Certo? Essas letras deviam estar tudo em maiúsculo, coisa que eu não coloquei, mas enfim, tinha que estar tudo em maiúsculo. Na seção secundária também, seria esse 1.1 aqui, tá? Mesma formatação. A diferença seria na seção terciária, que aí eu não preciso seguir essa formatação, ok? Então, só se atenham a esse detalhe da formatação também de vocês, tá? Porque aqui ele tá como título 1, tá tudo título 1. Coloquei todos assim, certo? Mas dá pra gente fazer diferente. Deixa eu ver se ele vai adicionar aqui, por exemplo. Olha lá, ó. Aqui ele já tá adicionando, eu quero esse aqui, tá? E aí eu terminei o texto aqui. Não vai adicionar aqui para baixo. Só se eu pegasse daqui direto, desse um Enter, ele ia adicionar 2. Tab 1.1, 1.1.1.1.1.1. E aí vocês vão adicionando várias. Tá? E aí reparem que eles vão estar sempre dentro das caixas ali, um dentro do outro. Ok? No mais. Deixa eu ver o que nós temos mais aqui. Muita coisa hoje não, hoje vai ser simplão. Então, ó, utilizando a ferramenta estilo. Existe uma ferramenta de formatação chamada estilo, tá? Facilita a formatação dos títulos e subtítulos da seção. Inclusive, ela ajuda na criação do sumário. Coisa que eu já me atropelei aqui no slide, já mostrei para vocês. Mas, vamos lá. Devagarzinho, ó. Passo 1. No seu documento, selecione um capítulo do texto. Passo 2. Clique no menu Formatar e escolha Estilos de Parágrafos. Título 1 e aplicar título 1. Ou você nem precisa ir lá no menu Formatar e tudo mais. Faz que nem eu fiz ali, tá? Repita o mesmo processo com todos os capítulos, aplicando a formatação de título 1. Por que que eu sempre vou aplicar a formatação de título 1? Formatação de título 1, gente, é uma formatação pré-definida. Não é que todos os títulos serão o primeiro, não é isso. É que é um modelo de formatação pré-definida, ok? Então, repita o processo com todos os itens que deseja que apareça no sumário, lembrando de hierarquizá-los com o título 2, 3, 4 e assim por diante. Quando eu digo hierarquizá-los, é basicamente o que eu fiz aqui, ó. Esse título possui uma hierarquia maior que esse título, beleza? Então, basicamente, eu estou hierarquizando aqui. Quando eu adicionei esse camarada com o título 2, tá? Esse é título 1, esse é título 2, mas todos os outros estão como título 1, beleza? Então, em que isso aqui me facilita a vida? Professor, no caso de um manual de instruções, você usaria só o título em informação primária? Cara, na verdade, depende de como será feito, do que você pretende instruir com esse manual. Que existem vários modelos, né? Assim, hoje você estrutura um manual, você vai ter sumário, você vai ter todas as questões. Então, não necessariamente você não usa só o título e informação primária, não. Acho que não. Tá? Tem que ver quanto à questão do manual de instruções, tá?
Vou dar uma olhada. Deixa eu ver o que mais aqui. Matando o título. Aqui deixei visualmente o que poderia ser feito também. Deixa eu mostrar para vocês, porque eu só mostrei direto aqui, né, em texto normal, mas vejam que já é estilos, tá? Então eu posso, sei lá, deixa eu copiar isso aqui. Só para adicionar aqui, tá? Então seleciono. Vou em formatar estilos e parágrafos. Eu tenho vários modelos aqui, ó. Colocar título 1, aplicar título 1. Beleza? Ele fez a mesma aplicação do que se eu viesse aqui e aplicasse. Simples assim. Então é mais uma possibilidade para vocês, tá? Então, ó, uma dica, tá, gente? É possível fazer de maneira mais rápida clicando ali, eu já mostrei para vocês, tá? E como deixar a formatação do título de forma que, da forma que aprendemos na aula de hoje? Basta aplicar o tamanho e detalhes da fonte desejada ao texto e selecioná-lo quando terminar. Feito isso, em seguida, clique em formatar estilos de parágrafo título X, atualizar título X para corresponder, e todos os itens com aquela formatação serão automaticamente atualizados. Tá? Então, ó, formatar estilo de parágrafo título X, atualizar título para corresponder. Vamos lá. Formatar estilos de parágrafo título 1. Usar a formatação em título 1. Vejam que todos os parágrafos agora estão em título 1. Beleza? Tranquilo, né? O que eu quero dizer? Lembra que quando eu criei esses parágrafos aqui, eles estavam com a formatação gigantesca, esse aqui, por exemplo? Acabei de criar ele, estava com formatação gigantesca. Tá? Até usar um Ctrl Z aqui para vocês verem o que eu fiz. Lembra também que esse camarada aqui, ele está como está sendo aplicado formatação de título 1, título 2 para ele, certo? Tanto que ele está aqui, ó, dentro de título 1. Tá? Basicamente, se eu pegar essa formatação aqui, vou dizer assim, eu já alterei a formatação do título 1, tá? Eu vou em formatar esse de parágrafo título 1 e eu vou usar essa formatação em título 1 para todos os outros itens, tá? Olha lá, ó, ele colocou a mesma formatação para todos os outros itens. Beleza? Escutava grandão, ficou na mesma formatação agora. Padrão? Só que eu usei formatação de título 1. Então, esse aqui, por exemplo, ele continuou como título 2. Tá? Olha lá. Ó. Se eu aplicar aqui título 1, ele vai voltar aqui e vai virar aplicação de título 1. Suave, né? Pegaram? Não? Como não, mano? Mas, entendeu? Mais ou menos? Sim. Pouco. O que é que vocês não entenderam? No celular não tem isso? Tá. Você vai fazer o seguinte: primeiro, se você quer configurar um por um, você vai selecionar aqui. Eu acho que no celular tem um menu formatar. Tem um Azinho assim. Você clica lá e vai ter estilos de parágrafo. E aí tem as opções de título lá e tudo mais. Pelo menos no meu tinha. Deixa eu ver. Vou só conferir aqui, tá, gente? Rapidão. Olha lá, ó. Se apertar no Azinho, tem parágrafo. Mas realmente não tem estilos de parágrafo. Tem marcadores. Tarará, tarará, tarará. Tá. Em texto, tem estilo. Você clica lá, estilo, aí tem título 1, 2, 3, 4.
Tá? Então, basicamente, aqui nesse camarada, você pode acessar essa aplicação de estilo de duas formas, clicando no menu Formatar, Estilo de Parágrafo, e aí você aplica, beleza? Passou o mouse em cima, você aplica ou aplica em todos. Ah, ou selecionou aqui, você pode aplicar direto por aqui. Então, são essas duas formas, tá? Deixa eu ver o que mais. Olha lá, inclusive está aqui mostrando. Tá? Celular, você clicou nesse azinho assim, às vezes ele vem com três tracinhos aqui, ó. E aí, em texto, vai ter estilo, texto normal. E aí, você clica aqui, que ele vai abrir uma série de opções de título e subtítulo para vocês. Fechado? Deixa eu ver. Tá, a única coisa que você não vai conseguir fazer é alterar a formatação automaticamente para todos. Então você vai ter que aplicar um por um. Beleza? Tá, então tendo ajustado todos os títulos e subtítulos do seu trabalho, vamos ver como fazer o sumário, tá, do mesmo. Lembrando, gente, para o software identificar e fazer o sumário da forma que nós vamos fazer aqui, é necessário que você tenha formatado como título, os seus títulos, tá? Se você não tiver formatado, como eu acabei de mostrar aqui, ele não vai criar da forma que a gente quer criar. Então, passo um, vá até a página em branco, tá? Onde deseja inserir o sumário. Caso você não tenha uma página em branco, cara, clique em inserir quebra de página para criar, tá? Concursou no início da página, clique em inserir sumário, e aí vai dar certo. Que é isso, cara? Clicou aqui, ó, inserir. Na verdade, no começo do texto, você vai inserir. Você vem em quebra de página. Beleza. Você tem aqui. Não sei por que essa numeração está aqui, mas eu espero que você tenha numerado certo agora. Beleza. Você tem aqui, ó, agora uma página em branco. Certo? Feito isso, tem dúvida? Volta aqui. Você vai, ó, inserir sumário. Selecione o estilo desejado. Se vai ser com números ou com link. Eu vou mostrar para vocês a diferença. Inserir sumário. Ele deixa, permite com números de página ou com links azuis, tá? Então, com números de página, ele já criou aqui o sumário para mim, está dizendo que esse conteúdo todo está na linha 2, e esse conteúdo está na linha 2, ou na página 2, e esse conteúdo está na página 3. Ele já criou o sumário para mim automaticamente. Já. Mas por que que ele faz isso? Porque eu defini todos esses textos aqui como título. Se eu não tivesse definido como título, ele não criaria para mim automaticamente. Tá? Fica salvo. Ele já vai criando. Ele pega os dados da minha estrutura de tópicos para criar o sumário. Tá? Então, toda a estrutura que eu adicionar, que eu ver que está ficando salvo aqui, esse vai aparecer aqui no meu sumário automático. Vou mostrar de novo, Hudson. Vou mostrar de novo. Certo? Então, gente, esse sumário aqui, inclusive, toda vez que eu adicionar um texto lá embaixo, sei lá, um outro título aqui embaixo, é só eu clicar nele aqui e clicar nesse botão de atualizar, que ele vai trazer esse título para cá também, automaticamente, tá? Então, já sabendo disso aí, o que que eu vou fazer, cara? Eu vou. Eu excluí o sumário, excluí até o espaço ali. Tá, deixa eu adicionar a quebra de página aqui. Beleza. Ó, mais uma vez, inserir sumário lá embaixo. Agora eu vou mostrar para vocês, inclusive, a opção com links azuis. Essa opção, gente, só serve se você for mandar o trabalho para alguém que vai ver no computador. Se você for imprimir para entregar para o professor, por exemplo, não faz sentido você colocar link aqui, tá? Então não coloque em link, deixa com página mesmo. Mas para que serve o link, professor? Aqui, ó, ele me direciona, tá, para onde tá essa parte do texto. Beleza?
Professor, mas eu não quero deixar com links azuis. Cara, você vem aqui, muda a cor, deixa preto. Mas o link ainda funciona. Tá? Aí ele funciona. Beleza? Então, basicamente, funciona da mesma forma, sem problema nenhum. Atualizou? Clicou aqui em atualizar. Quer modificar, cara? Você seleciona esse camarada. Na verdade, modificar nem tem necessidade, porque ele vai estar modificando automático. Tá? Mais uma vez, você vai inserir sumário. No caso aqui, o meu não vai dar, porque ele entende que eu tenho algum sumário aqui. Tanto que ele adicionou a quebra de página. Um atalho para quebra de página também, gente, é Ctrl Enter, tá? Ctrl Enter também adiciona a quebra de página ali automático. Então, inserir sumário. E aí você escolhe com o número de página ou com links azuis. Fechado? Compreenderam aí? Então, esse é um sumário automático que facilita muito a vida de vocês, inclusive, tá? Mostrei aqui sumário com o número. Se vocês estruturassem a documentação de vocês com título 2, título 3, que nem eu falei ali para vocês usarem hierarquização, ele ia sair assim, ó. Tá? Nesse nosso caso aqui, como eu não usei, ele saiu padrão. Sem muito trabalho. E aí, por que que eu digo para vocês estruturarem daquela forma, usando um ponto, tá? 1.1, 1.2, tudo mais, para sair assim, ó, sumário executivo perfeito, lindo, sem problema nenhum, tá? Sumário com links. E vamos para as atividades. Parte boa, que a galera gosta muito. Atividade prática de vocês, vou até mudar as datas aqui. Eu não vou colocar a data limite, não. Quero que vocês façam o seguinte, tá? Pegue o texto abaixo e formate nas regras da ABNT, crie um sumário e depois anexe aqui. Sem BO nenhum, cara. Um texto pequenininho. Eu só quero que vocês apliquem as regras. Pouca coisa, por isso aqui. Pouca coisa, isso aqui. Não, eu quero que vocês formatem. Eu pedi só formatação, leitura não. Mas se quiser ler também, interessante. Tá, então, ó, a formatação, isso aqui, padrão, eu deixei aí, mamão com açúcar para vocês. Tá? Vamos lá, que eu vou fazer a chamada. Essa é a senha de vocês hoje. Vou parar a gravação aqui, porque daqui para frente não precisa, né? Professor, como eu faço para te mandar as atividades? Não consigo mandar pelo Avalon. Você está usando o aplicativo? O aplicativo ainda está bugado. Mas você conseguir mandar. Não. Vocês podem mandar o link. Vou fazer o seguinte: vou criar um formulário aqui, que aí ou vocês anexam na atividade ou vocês anexam no formulário. Tá, vou colocar ali para vocês anexarem no formulário. Tá? Calma aí.